Fala galera, beleza? Como é que vocês estão? Beleza? Então, como prometido anteriormente, hoje eu vou estar mostrando o meu som pra vocês aí. Lembrando aí, quem não é inscrito no canal, inscreva-se, compartilhe o vídeo com seus amigos, deixe aquele like maroto e bora pro vídeo. Então galera, o som é dividido em duas partes, né? É a parte dos alto-falantes, que fica ali na caçamba, ali atrás, e a parte dos modos que fica aqui dentro do carro, aqui no meu caso. E aqui os modos estão todos atrás do banco, tá vendo? E aí eu fiz um painel de modo, né? Esse é um HD 3000 da Taramps, é o modo que eu uso para os graves, para os alto-falantes. Um TS800, 4 canais, da Taramps também, que eu uso para voz, para tocar cornetas. O meu som é um som básico, é isso aí. Som duas vias, né? Grave e voz. Não uso médio, não tenho Twitter também. Eu tenho aquele processador DTX 2.4. Ele é um processador um pouquinho antigo. É um dos primeiros que lançou, na verdade. Taramps também. E esse usina 220 amperes para me auxiliar aí no carregamento da bateria e também segurar a carga do som quando ele estiver tocando, né? E aqui atrás do banco do motorista, que tem essa bateria 150 amperes. Fiz esse encaixe aqui de madeira, para ela não ficar andando. Não é bem pesado também, não anda não. Então aqui por dentro é isso aí. O painel de módulo é com a fiação embutida, tá vendo? Não fica nada à mostra, fica tudo escondidinho. Agora vamos lá para trás. Então galera, o som é esse aí, ó. É dois alto-falantes tornados da JBL 2200 de 18 polegadas. Eu tenho 4 boca jarrão e duas cornetas D250X, os drives D250X. Outra coisa que eu esqueci de falar também é o controlinho longa distância, Stetson. Na verdade, esse som que eu tenho aqui, ele é o primeiro som que eu montei no carro. Então assim, som para quem tem e gosta, ele vai sempre dando um upgrade nele, aumentando, melhorando isso, melhorando aquilo. E tem muita coisa aqui dentro que ainda eu vou estar melhorando também. Eu tenho vontade de colocar mais alto-falantes, modos mais fortes, mais bateria, mais energia, né, pro som. Então se me perguntarem um negativo que eu vejo no som hoje, é o seguinte: eu já percebi que os tornados dão muito grave com essa capota fechada. Ele aberto assim, o som aberto, ele não dá um grave, não joga muito longe não. Eu vou estar gravando aí pra vocês uma música, que foi muito pedido lá no Instagram, dos dois modos, pra vocês estar sentindo aí, com a capota aberta, e depois vou estar colocando também com a capota fechada. Outra coisa que eu queria estar trocando também, é o mais importante no som, é o coração do som. O meu leitor de CD, USB, entendeu? Que hoje eu tô usando esse booster, né? É um DVD, pendrive, auxiliar. Olha, o trem tá ruim, tá vendo aí, galera? Tô precisando urgentemente de trocar isso aqui. Mas eu tenho vontade de colocar aqui na frente, no painel aqui, um 2DIN. Ou então até uma multimídia também, né? Não esquece de deixar o like. Se você não é inscrito no canal, inscreva-se, que você vai estar fortalecendo a gente. É importante você deixar o like pra gente estar crescendo o canal cada vez mais, né? Que o YouTube tá vendo que vocês estão gostando do vídeo e começa a recomendar o vídeo para mais pessoas. E outra coisa também que eu esqueci de falar. Os tornados, eles tocam muito bem em ambientes fechados. Como eu falei da capota, com a capota fechada, ele toca mais. E também, no ambiente que eu estou aqui, que é a garagem da minha casa, como vocês podem ver, é um ambiente fechado. Então eles vão ter um rendimento muito melhor do que se eu colocar eles lá na rua. Eles tocam muito bem de perto, mas não dá aquele grave seco longe. Se você estiver um pouco longe do som, você não sente a presença do grave tão forte. Ela mexeu com minha mente, balançou meu coração. Que novinha linda que me enche de tesão. Toda gostosinha, muito excitante. Sabe ser fiel, sabe ser amante. Sabe ser fiel, sabe ser amante. Deixa ela dançar, deixa
ela mexer a bunda, deixa ela dançar, deixa ela mexer a bunda. Não vai ser uma Henrique de Ferraz comprou uma moto pra pegar várias dela do grau. Então persiste, a mente é fértil, pra sonhar não tem limite. E quem diria mais, saberá naquele dia pode ser tarde. Dizer que nós é outra fita, dimensionado que a mente dela complica. Mais tarde a rua tua, na visceira de Jontex no porta-lua. De 20 de maio vou mandar descer do salto. Vai beijar minha boca e ter que acender meu calço. Então, galera, por hoje é só. Obrigado por terem assistido o vídeo até o final. E deixa aí nos comentários o que vocês acharam. Tamo junto, fui!